que você tem? Por que você está triste? Entendemos que trata-se de um esquema de lavagem de dinheiro. Sai da minha cama. Sai da minha cama. Quem chamou você aqui? Quem chamou você aí? Quem chamou você aí? E eu que não fui. Quando a polícia estava no local fazendo a averiguação dos fatos, a namorada dele se apresentou como dona do veículo. Ao fazer o levantamento